Fala galera, beleza? Estou de volta aí com um vídeo muito interessante sobre barulhos no céu, trombetas, warp, do que você gosta de chamar quando você escuta esses barulhos. Nós vamos saber um pouquinho sobre isso, ver um vídeo que eu mesmo fiz e eu espero que vocês gostem. Já deixa aquele like muito esperto que é importante. E se você ainda não é inscrito no canal, aqui aquele botão vermelhinho para se inscrever no canal, se inscreva. Clica aqui, se inscreva, ative o sininho de notificações e receba vídeos aí todas as semanas, um vídeo sobre algo diferente. Coisas novas estão por vir. Eu sou o Ricardo Rezende e esse é o Obscuro Notícias. Galera, tá a fim de ganhar um cartão tipo esse daqui? Eu vou sortear quando o canal atingir 400 mil inscritos. Você terá a opção de ter 3 cartões. Hoje eu mostrei da Netflix, mas vou mostrar outros cartões que farão parte do sorteio. Basta você deixar o like nesse vídeo aqui, se inscrever no canal e lá embaixo deixar na hashtag eu vou ganhar, que você já vai estar concorrendo. Se você seguir uma de nossas redes sociais, você estará ampliando a sua chance de ganhar. Então, vamos para essa notícia, porque eu já trouxe aqui mais de uma vez falando sobre as trombetas do céu, que muita gente fala que é a época do Armagedon, é os fins dos tempos, diversas outras coisas. E aí, o que aconteceu? Durante a semana, eu vim escutando barulhos aqui nos céus da minha cidade, que é Votuporanga, São Paulo. Pesquisei, perguntei para outras pessoas, não tive sucesso, quase ninguém tinha ouvido esses barulhos. E aí, achei que tinha sido alguma coisinha aqui por perto. Mas aí no dia seguinte, na terça-feira agora, eu acabei filmando e vou mostrar para vocês. Eu não vou ficar falando no meio do vídeo para vocês escutarem. Não é fake, o que eu gravei não é fake, tá? Mas convenhamos que pode ter alguma explicação por trás disso que não seja algo sobrenatural, algo de outro mundo, outros tempos. Dá uma olhada na filmagem aí. Galera, eu tô tentando filmar aqui um som que não sei de onde vem, mas começa sempre perto do anoitecer e aqui em casa, na minha residência mesmo. Só que eu não sei se o volume do celular é capaz de captar. Eu já tentei algumas vezes, mas o som ele para. Como se fosse essas famosas trombetas. Ó, tá mais alto. Como se fossem essas trombetas que o pessoal fala, né? E eu também já fiz vídeo sobre isso. Então agora faz uns 2 dias que eu tô escutando com frequência esse barulho. Não sei, vou ver na edição se vai ficar bom. Cada hora é um som diferente, isso que é o mais legal, mais interessante, sabe? Vê se dá pra ouvir. Ó. Caramba, o carro atrapalhou bem na hora. E estranhar mesmo. Daqui a pouco vai parar. Hein? E aí, Obscuro, o que vocês acharam? Será que isso aí é alguma fábrica? Será que isso aí é um cano aqui próximo que tá fazendo esse barulho? São mais de um tom de barulho que muda com uma certa frequência e em um horário específico, não exatamente pontual. O barulho cede. Particularmente eu achei que fosse tipo cigarras, coisas desse tipo, animais que emitem sons, e talvez seja uma época de acasalamento ou algo do tipo e elas resolveram cantar uma sinfonia juntas. Mas isso é o que eu achei. Que eu gravei, não tem nada de fake, tá? É áudio original mesmo, do mesmo celular que tá fazendo essa gravação. E eu gostaria de opinião de vocês. O que vocês acham que pode ser esse barulho? Deixa aqui embaixo nos comentários. E para vocês que estão
estava na dúvida se eu ia ou não para BGS, eu estou saindo daqui a pouquinho para estar lá na BGS, para ver se eu consigo o máximo de vínculo possível do canal Obscuro com outros youtubers famosos, para estar vendo meus fãs lá, tirando foto, seja lá o que for. Então amanhã, somente amanhã, eu estarei lá na BGS, tá? Nesse feriadão, nesse Dia das Crianças. Se o vídeo conseguir sair hoje, tá? Porque às vezes enrola aqui a edição, não sai hoje, então esse amanhã já não é tão amanhã assim. Então, meus queridos, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo rapidinho aí, que eu preciso partir. E não deixe de deixar aquele like super esperto pra gente. Um forte abraço e até a próxima. Valeu, fui!